Fala galera, beleza? Pedro na área. E hoje galera, eu estou aqui no canal do Biel Cartoons, né mano? Para agradecer ele por esta logo que ele fez para o meu servidor de HG, que é o Empire HG. E mano, esta logo ficou muito da hora mesmo, mano. Muito obrigado aí Biel, você manja muito, mano. Ficou foda essa logo. E galera, vamos deixar um like aí no vídeo de speed art da logo, porque ficou muito da hora e ele se esforçou bastante, fechou? Então é isso galera, um forte abraço Pedrão e tchau! Castles and dragons, the battle begins, and I, are you with me? This is our kingdom, and we won't run tonight, we are a team. Castles and dragons, the battle begins, and I, if we just try, yeah. And as long as we have our backs, we'll never, our foes come by. Forever this time.